O grito ecoou pela casa de fada abafada, cortando o ar carregado de fumo e melancolia como uma navalha afiada. Tu és como ela, Ana. Como aquela mulher que destruiu a nossa família. As palavras do pai, proferidas num tom que misturava fúria e desespero, pararam no silêncio que se seguiu ao último acorde da guitarra portuguesa. Todos os olhares se voltaram para mim, os músicos com as suas violações ainda trêmulas nas mãos, os clientes habituais com copos de vinho do Porto suspensos a meio caminho dos lábios, e Mariana, a minha Mariana, parada no centro do palco improvisado, o microfone ainda quente contra a palma da mão. O seu rosto, iluminado pela luz amarelada das lâmpadas de azulejos, empalideceu como as paredes caiadas de Alfama ao luar. Eu sentia o coração martelar, não de medo, mas de uma saudade antecipada, aquela dor doce e inevitável que os portugueses conhecem tão bem, como se o destino, caprichoso como o fado, tivesse decidido tecer o nosso fio de vida com espinhos escondidos. Era junho, o mês de Santo António, e Lisboa pulsava com as suas festas de bairro. As ruas estreitas do bairro Alto enchiam-se de sardinha assada no carvão, manjerico presa a papelinhos com versos de amor popular e o cheiro acre do mar misturado ao perfume das jasmins. Eu, Ana Ribeiro, de 28 anos, artista de azulejos que restaurava as memórias das fachadas antigas, imaginava um futuro simples, casar com Mariana num registro civil discreto, talvez na margem sul, longe dos olhares curiosos, abrir uma pequena oficina em Sintra, onde pintássemos painéis que contassem histórias de amor proibido, inspirados nas lendas de Inês de Castro, e, quem sabe, adotar uma criança num gesto de rebeldia contra o peso das tradições que nos moldavam. Mas o segredo familiar, aquele que o meu pai guardara como uma garrafa de aguardente envelhecida no sótão da casa em Belém, explodira naquela noite, num turbilhão de confissões que arrastaria todos nós para o abismo da verdade. Mariana desceu do palco com passos lentos, o vestido negro de fado roçando o chão de pedra como um sussurro de lamento. Os seus olhos castanhos, profundos como o dor ao entardecer, procuravam os meus, suplicando uma âncora num mar de caos. "O que é isto, Ana?" "Quem é ela?", murmurou, a voz rouca ainda e quando as notas de estranha forma de vida, a canção que cantara momentos antes, dedicada a mim em segredo. Eu não respondi de imediato. Em vez disso, levantei-me da mesa de canto, onde partilhávamos um prato de termoços e um copo de ginginha, e segurei a sua mão. A pele dela era quente, marcada pelas cordas da guitarra que tocava nas noites de Porto, onde crescera entre os armazéns de vinho e as neblinas do Atlântico. "Vem, vamos sair daqui", disse eu, puxando-a para a porta. Mas o meu pai, Manuel Ribeiro, homem de bigode grisalho e mãos calejadas de anos na marinha mercante, bloqueou-nos o caminho. "Não fujas, filha. A família merece saber. A tua avó, a minha mãe, era como tu, uma aberração que nos envergonhou até ao fim. A casa de fado, com as suas paredes forradas de azulejos azuis e brancos retratando cenas de saudades marítimas, marinheiros abraçando amantes nas docas, ondas devorando barcos, pareceu encolher à nossa volta. O público, uma mistura de turistas alemães com guias na mão e locais de rostos enrugados pela vida dura, murmurava agora abertamente. Uma mulher idosa, com um jarro de lã sobre os ombros, abanou a cabeça. Ai, que tristeza, mais uma história de amor que acaba em dor. Era o fado da vida real, sem a catarse da música para aliviar o peito. Lá fora, a noite de Lisboa era um bálsamo efêmero. As ruas do Chiado fervilhavam com casais dançando ao som de concertinas e o ar cheirava a canela dos pastéis de nata frescos das confeitarias vizinhas. Mariana e eu caminhámos em silêncio até ao mirador de Santa Catarina, onde nos sentámos num banco de ferro forjado, de frente para o Tejo que refletia as luzes da ponte 25 de Abril como estrelas caídas. "Conta-me tudo", pediu ela, encostando a cabeça ao meu ombro. O seu perfume, uma mistura de lavanda do Alentejo e sal marinho de Matosinhos, invadiu-me como uma memória viva. Eu respirei fundo, sentindo o peso das palavras que nunca imaginara proferir. A minha avó, Isabel, era costureira em Alfama nos anos 50. O meu avô, um pescador de Mafra, morreu no mar quando meu pai era criança. Ela nunca se casou de novo, mas havia rumores. Uma amante, dizem, uma pianista de fado chamada Luísa, que vivia no Rocio. Elas se amavam em segredo, trocando cartas escondidas em caixas de azulejos quebrados. Quando o regime do Salazar apertou, Luísa fugiu para Brasil e a avó
Bem, ela acabou os dias sozinha, costurando vestidos de noiva para filhas alheias. O meu pai descobriu as cartas há anos, mas escondeu-as, por vergonha. Achava que o sangue dela corria em mim e agora, vendo-nos juntas, ele explodiu. Mariana apertou a minha mão, os dedos entrelaçados como as ruas labirínticas de Lisboa. E se isso for uma bênção disfarçada? As nossas histórias se entrelaçam como fado, dor e beleza no mesmo acorde. Ela sorriu, fraco mas genuíno, e por um momento, o futuro que eu imaginava pareceu possível de novo. Mas o telefone vibrou no bolso dela, uma mensagem do irmão a avisar que o pai convocara uma reunião familiar no dia seguinte, na velha casa de Belém, com azulejos do século XVII nas paredes e fantasmas nos cantos. Na manhã seguinte, o sol de junho entrava pelas janelas altas da casa em Belém, filtrado pelas cortinas de renda que a avó Isabel tecera com as próprias mãos. O cheiro de café forte e pão de mafra assado misturava-se ao aroma salgado do rio, mas o ar estava pesado, como antes de uma tempestade no Tejo. Eu chegara cedo, sozinha, deixando Mariana no apartamento que partilhávamos em Alcântara, um espaço modesto com paredes pintadas de azul cobalto, inspirado nos azulejos que eu restaurava, e um quadro dela pintado à mão, retratando-nos de mãos dadas na Praia da Rainha. Vai, enfrenta-os. Eu estarei aqui a afinar a guitarra para quando voltares, dissera ela, beijando-me a testa com a suavidade de uma brisa de verão. O pai estava na sala de jantar, de pé junto à mesa de carvalho escuro, onde pratos de cerâmica azulada esperavam o pequeno almoço que ninguém tocaria. A tia Rosa, irmã dele, fumava um cigarro num cinzeiro de vidro fosco, os olhos inchados de noites insones. E o primo João, o herdeiro da família, advogado em Lisboa com um fato impecável e um anel de sinete que ostentava o brasão ribeirense, andava de um lado para o outro como um touro enraivecido. Como pudeste esconder isto, Manuel? A Ana, a nossa Ana, com uma mulher. E agora, para rematar, ligas à família toda a contar da avó? És um tolo. Eu entrei sem bater, o coração a galopar. Bom dia. Ou o que resta dele. O pai virou-se, o rosto sulcado por rugas que pareciam mapas de viagens marítimas fracassadas. Senta-te, Ana. Temos de falar. Sobre o que aconteceu ontem. Sobre ti. E ela? Ele apontou para uma caixa de madeira no centro da mesa, aberta como uma ferida exposta. Dentro, cartas amareladas, amarradas com fita vermelha desbotada e uma fotografia em sépia, duas mulheres jovens, de braços entrelaçados num jardim de azulejos em ruínas, sorrisos tímidos contra o fundo de um mar revolto. A avó Isabel e Luísa, sem dúvida. Tira-as daí, pai. São memórias, não armas. Mas ele abanou a cabeça, pegando numa carta ao acaso. Memórias? Isto destruiu a avó. Ela vivia na sombra, costurando para os outros enquanto o coração sangrava. E tu queres o mesmo? Num país onde as coisas mudaram, sim, mas a família. A família é sagrada, Ana. O que dirão em Belém? No bairro onde todos nos conhecem desde os descobrimentos? A tia Rosa interveio, apagando o cigarro com um gesto dramático. Eu lembro-me da Luísa. Vinha às escondidas, trazendo chocolates de Coimbra e discos de fado proibidos. A Isabel iluminava-se toda. Mas quando o padre descobriu, foi o escândalo. Expulsaram-na da igreja e o bairro. Ai, o bairro falava. A viúva do pescador, trocada por uma artista de taverna. Ela morreu sozinha, Ana, com o nome de Luísa nos lábios. Lágrimas correram pelo rosto envelhecido dela e por um instante vi a mulher que fora, jovem, talvez, com sonhos de dançar nas festas de Santo António sem medos. O primo João parou de andar, cruzando os braços. E agora tu, Ana, com essa Mariana. Uma fadista de Porto que canta de saudades que nem viveu. O que queres? Ser a nova vergonha dos Ribeiro? Eu tenho clientes, reputação. Se isto vaza, adeus sociedade de advogados. A sua voz era fria, calculada, como os contratos que redigia.
Mas eu sentia a fúria subir, misturada à compaixão pela avó que nunca conhecera verdadeiramente. Vergonha? O amor não é vergonha, João. É o que nos faz humanos, como o fado nos faz chorar. A avó amou e isso não a destruiu, o silêncio fez. E eu não vou repetir o erro. Levantei-me, pegando na fotografia. As mulheres sorriam, desafiando o tempo. Eu amo a Mariana. E se a família não aceita, então que fica o segredo enterrado com as cartas. Saí sem esperar resposta, o sol agora pleno no pátio, onde um limoeiro carregado de frutos prometia doçura. Mas no peito, a saudade já se instalava, não pela perda, mas pela reconciliação que viria, dura como as ondas de Cabo da Roca. Enquanto caminhava para o elétrico 28, que rangia pelas colinas de Lisboa como um velho marinheiro contando histórias, liguei a Mariana. Vem para cá. Vamos a Porto, ao Douro. Precisamos de vinho e de rio para lavar isto. Ela riu, um som como tilintar de copos em festa. E fado? Canta-me um para curar. Mas no fundo, sabíamos, o segredo explodira e o drama público só começava. A família espalhara a notícia como fogo em palha seca, tias em Cascais, tios no Alentejo, todos a sussurrar nos grupos do WhatsApp. Na paragem do elétrico, uma vizinha idosa, com um cesto de compras, olhou-me de soslaio, ouvi dizeres, menina. Cuidado com os corações partidos. Era o Portugal de 2025, progressista nas leis, casamento igual desde 2010, a adoção aberta, mas conservador nos lares, onde o fado ainda ditava as emoções. Cheguei ao apartamento exausta e Mariana esperava-me com um buquê de flores silvestres colhidas no Monsanto. Abraçámo-nos na cozinha, onde panelas de barro alentejano borbulhavam com um ensopado de peixe. Conta tudo, pediu ela, servindo-me um copo de vinho verde fresco. Contei, as palavras fluindo como o Tejo ao entardecer. Ela ouviu, traçando círculos suaves nas minhas costas, e quando acabei, disse, a tua avó e a Luísa. É como nós, mas num tempo sem bandeiras arco-íris. Vamos honrá-las. Amanhã partimos para Porto. Lá, no meu mundo de neblina e portos, encontramos força. Naquela noite, deitadas na cama com lençóis de linho bordados à mão, um presente da tia Rosa, ironicamente, falámos de futuros possíveis. Imaginavam sem complicações, confessei, traçando o contorno do seu rosto à luz da lua. Casamento na praia de Matosinhos, com fado ao vivo e azulejos como testemunhas. Ela beijou-me a palma da mão. E vai ser. O segredo explodiu, mas o amor? Esse resiste, como as muralhas de Óbidos. O comboio para Porto partiu da Santa Apolónia ao amanhecer, com o apito e quando como um lamento de fado prematuro. Lisboa acordava devagar, os vendedores de castanhas assadas acendendo fogueiras nas esquinas, e o cheiro de mar misturava-se ao vapor das máquinas de café. Mariana e eu sentámo-nos numa carruagem vazia, as malas de cor gastas ao lado, a minha cheia de pincéis e telas para azulejos, a dela com a guitarra portuguesa embrulhada em jailes de lã. Olha, o Tejo a despedir-se, disse ela, apontando pela janela onde o rio serpenteava entre pontes e guindastes. Eu sorri, encostando a cabeça ao seu ombro, sentindo o ritmo do comboio como o pulsar de um coração partilhado. Porto recebeu-nos com a sua neblina característica, um vã cinzento que abraçava as ribeiras como um amante relutante. Desembarcámos na Trindade, e o ar cheirava a vinho fortificado e a peixe fresco do mercado do Bolhão. A casa de Mariana ficava na Foz, num prédio antigo com varanda de ferro virado para o Atlântico, onde as ondas quebravam contra os molhos como confissões não ditas. Bem-vinda ao meu caos, riu ela, abrindo a porta para um espaço repleto de partituras amontoadas, discos de Amália Rodrigues nas prateleiras e um piano de cauda coberto de fotografias emolduradas, ela criança, com a mãe a ensiná-la a dedilhar as cordas, o pai, pescador como o meu avô, ausente num retrato desbotado. Cozinhámos juntas, ela filetes de sardinha grelhados com pimentos assados, eu uma salada de tomate coração com orégãos silvestres, regada a azeite do Alentejo que trouxera de Lisboa. Sentámo-nos na varanda ao pôr do sol, o céu tingindo-se de laranja como os telhados de Gaia. Conta-me da tua família, pedi, entre garfadas.
Mariana hesitou, o garfo pairando. O meu pai morreu no mar, como o teu avô. Acidente no Douro, há 10 anos. A mãe. Ela canta fado amador nas tascas da ribeira. Nunca casou de novo. Diz que o amor é como o vinho, bom em doses, mas envelhece mal. Rimos, mas havia uma sombra nos seus olhos, a saudade que o fado capturava tão bem, aquela melancolia profunda por ausências que o tempo não cura. Naquela tarde, passeámos pela ribeira, de mãos dadas disfarçadamente, entre turistas que fotografavam as casas coloridas penduradas na encosta. O Douro fluía preguiçoso, barcos rabelos carregados de pipas de vinho balançando como berços. Parámos numa tasca onde um fadista idoso cantava perfume de saudade, a voz rouca como cascalho. Mariana sussurrou, esta é para nós. Perfume de um amor que cheira a mar e a azulejos. Comprou-me um colar de filigrana de Viana do Castelo, coração de ouro trançado simbolizando devoção eterna. Para que sintas o Porto no teu peito, em Lisboa. Mas o idílio durou pouco. O telefone tocou durante o jantar, a tia Rosa, voz trêmula, Ana, o teu pai. Ele contou tudo ao padre da paróquia. E ao jornal local de Belém. Amanhã sai uma nota, família tradicional abalada por escândalo lésbico e quantos segredos do passado. O mundo parou. Mariana largou o copo, o vinho tinto manchando o jarro como sangue. Reação em cadeia, como as ondas. O que fazemos? Perguntei, o pânico subindo como a maré. Decidimos enfrentar, voltar a Lisboa no dia seguinte, confrontar o pai publicamente, talvez numa entrevista à imprensa local, transformando o drama em declaração. Somos o Portugal moderno, disse Mariana, os olhos faiscando. Leis a nosso favor, mas corações a precisarem de cura. Naquela noite, tocou para mim na varanda, um fado original, azulejos quebrados, sobre amores que racham mas não se desfazem. As notas flutuavam no ar salgado, e chorei, não de dor, mas de uma beleza que doía. De manhã, o comboio sul descia as encostas do Minho, campos de vinhas estendendo-se como tapetes verdes. Recebemos mensagens, o primo João ameaçando deserdar-me, uma prima de Setúbal oferecendo apoio secreto. E então, uma surpresa, uma carta digitalizada da mãe de Mariana, enviada por ela. Li sobre a tua avó nas notícias. A Luísa. Era prima distante da minha família. O amor dela salvou a minha mãe da solidão pós-viúva. Diz a Ana, segredos unem, não separam. Lágrimas quentes escorreram. O segredo familiar não era só meu, era um laço entre Norte e Sul, Porto e Lisboa. Ao chegarmos a Lisboa, o sol poente banhava o castelo de São Jorge em ouro. Fomos direto à casa de fado onde tudo começara. O dono, um velho amigo, reservara o palco para nós. Cantem a vossa verdade, disse. Mariana subiu, guitarra em punho, e eu ao lado, com uma tela de azulejo recém-pintada, duas mulheres de mãos dadas, sob um céu de estrelas. O público, agora amigos, não estranhos, silenciou. Ela cantou, e eu contei, entre versos, a história da avó. O aplauso veio como chuva de verão, lavando as feridas. Mas o verdadeiro confronto esperava em Belém. O pai, convocado por nós, chegara cedo, olhos vermelhos. Eu? Errei. O medo de perder-te como perdi a mãe. Abracei-o, o cheiro de tabaco e mar familiar. Perdemos se calarmos, pai. Ama como a avó amou, em voz alta. Ele chorou e, pela primeira vez, vi o homem por trás do marinheiro rígido. Os dias seguintes foram um vórtice de emoções, como o carrossel das festas populares em honra de Santo António, giros rápidos, risos misturados a lágrimas, e no centro, o fogo da revelação que queima mas purifica. A notícia espalhara-se como o cheiro de sardinha assada pelas ruas de Alfama. Jornais locais, como o Diário de Notícias, publicavam artigos titulados Segredos de Azulejos. Uma história de amor lésbico em Belém, com fotografias granuladas das cartas da avó e entrevistas anónimas de vizinhos que, surpreendentemente, recordavam Isabel com afeto.
Ela era a melhor costureira e os seus olhos brilhavam quando a Luísa aparecia, contava uma antiga cliente. O Portugal de 2025, com as suas marchas do orgulho em Lisboa e Porto a encherem as avenidas com bandeiras arco-íris, acolhia a história com uma mistura de curiosidade e empatia. Nas redes sociais, hashtags como Saudade de Amor e Azulejos Quebrados viralizavam, com jovens a partilharem as suas próprias confissões. Mariana e eu transformámos o caos em arte. Abrimos uma exposição improvisada na minha oficina em Chiado, painéis de azulejos retratando cenas da avó Luísa, encontros furtivos nas docas de Lisboa, cartas voando como gaivotas sobre o Tejo, corações entrelaçados em padrões mouriscos. É a nossa herança, expliquei aos visitantes, um grupo eclético de artistas, ativistas e curiosos. Uma mulher de meia idade, com um crachá da Ilga Portugal, aproximou-se. Obrigada. As leis mudaram, mas as histórias como esta abrem caminhos. Mariana tocava fado ao fundo, adaptando letras antigas para incluir ela em vez de ele, e o espaço enchia-se de uma energia palpável, aquela mistura de dor e esperança que define o povo português. Mas o conflito familiar não se resolvia com facilidade. O primo João, ferido no orgulho, enviou um e-mail formal. Renuncio à tua herança moral, Ana. Mas se precisares de um advogado para o divórcio. Hipotético. Rime, mas doía. Ele fora o meu confidente na infância, partilhando segredos de garrafas de moscatel roubadas no sótão. Liguei-lhe, vem à exposição. Vê por ti. Ele apareceu ao fim do dia, fato amarrotado, olhos evasivos. Parou diante do painel central, onde pintara a avó com Luísa dançando num baile de fado imaginário. É bonito, murmurou. Lembro-me dela costurar o meu fato de primeira comunhão a cantar baixinho. Talvez o medo seja o verdadeiro segredo. Abraçámo-nos ao quarto como primos em reunião de família e saímos para um café no Carmo, onde ele confessou: tenho um colega no escritório, gay. Nunca disse nada. Talvez seja a hora. A tia Rosa, mais sensível, visitou-nos em casa. Trouxe um bolo de bolacha da receita da avó e sentámo-nos na sala com vista para o jardim de Alcântara, onde jasmins trepavam as treliças. Eu sabia da Luísa, admitiu, cortando fatias generosas. Vi-as uma vez, no jardim da casa. Beijavam-se como em filme francês. O teu pai escondeu por amor, achava que protegia a memória dela. Mariana serviu chá de ervas do Minho e falámos horas, da repressão do Salazar, quando amores como delas eram crimes, da revolução dos cravos em 74, que abriu portas mas não corações de imediato, e do agora, com o casamento igual e as terapias de conversão banidas. Vocês são corajosas, disse a tia, lágrimas nos olhos. Eu casei por conveniência. Arrependo-me. O pai demorou mais. Enviava mensagens curtas, desculpa. Pensa na família. Até que, numa noite chuvosa de julho, bateu à porta. Molhado até aos ossos, cheirando a mar e a arrependimento. Vi a exposição no jornal. Fui sozinho. Sentou-se no sofá, mãos trêmulas. A tua avó. Eu queimei algumas cartas, por raiva. Mas as que ficaram. Elas falam de um amor puro. Como o teu. Chorei com ele, Mariana ao lado, oferecendo um jale seco. Pai, o futuro não tem de ser sem complicações. Basta aceitá-las. Ele acenou e, pela primeira vez, perguntou sobre Mariana: canta fado? Ensina-me uma. Rimos, e ela pegou na guitarra, entoando gracinha, uma canção de perdão e marés que voltam. O alto trunfo veio na Marcha do Orgulho, em 28 de junho. Milhares marchavam da Praça do Comércio ao Rossio, bandeiras ondulando como velas de caravelas. Mariana e eu caminhávamos de mãos dadas, abertamente, com um cartaz: pela avó Isabel e Luísa, amor sem segredos. O pai juntou-se a meio do percurso, com a tia e o primo, desajeitados mas presentes. É barulhento, queixou-se ele, mas sorri ao ver os jovens dançando. Uma repórter da RTP aproximou-se: a vossa história inspirou muitos. O que diriam à família conservadora?
Respondi que o amor é como o fado, dói, mas cura. Naquela noite, celebramos num restaurante em Bairro Alto, com cataplana de marisco e vinho de colares. O pai ergueu o copo às complicações que nos unem. Era um começo, frágil como um azulejo recém-fired, mas real. O verão avançava impiedoso, com ondas de calor que faziam o asfalto de Lisboa ondular como o mar em tormenta. A oficina de azulejos tornara-se um santuário de criação. Encomendas chegavam de todo o país, painéis temáticos sobre amores escondidos, inspirados na nossa história. Pintava com Mariana ao lado, ela a cantar fragmentos de fado enquanto eu traçava linhas azuis em branco, capturando essências de saudade. Olha este padrão, dizia eu, mostrando um motivo de corações entrelaçados em ondas. É nós, fluindo, mas resistindo. Ela beijava a minha têmpora, deixando um rasto de calor que rivalizava com o forno de cozedura. Mas o conflito não se extinguira, mutara, como o vinho do Porto que envelhece em cascos de carvalho. O primo João, agora aliado relutante, avisou de uma ameaça. Um tio distante em Évora, guardião das tradições alentejanas, planeava uma intervenção familiar, uma reunião no solar ancestral, com padre e psicólogo conservador à mistura. Ele acha que é possessão demoníaca, riu João, mas o tom era sério. Vai, mas leva reforços. Eu vou contigo. Mariana e eu preparámo-nos como para a batalha, ela com a guitarra como escudo, eu com fotografias e cartas como provas de humanidade. O Alentejo recebeu-nos com planícies infinitas, sob um céu de um azul implacável, pontilhado de sobreiros e olivais que sussurravam segredos ao vento. O solar em Évora era um relicário de pedra, com pátios de azulejos mudejar e fontes murmurantes. O tio Francisco, homem de 70 anos com bengala de castanheira e olhos de falcão, esperava na sala nobre, rodeado por parentes, tias de toucas bordadas, primos com camisas de linho, todos com rostos tensos como cordas de viola. Bem-vindas, hereges modernas, saudou ele, voz como cascalho. O padre, um homem jovem mas rígido, abençoou a mesa com água benta, murmurando orações contra influências contrárias à natureza. A intervenção começou com sermões, o tio citando essa de Queiroz, torcendo a cidade e as serras para defender a tradição rural contra decadências urbanas. O psicólogo, um charlatão de terno barato, falou de terapias reparadoras, banidas por lei, mas persistentes em bolsos obscuros do país. O amor de vocês é ilusão, produto de Lisboa cosmopolita, disse ele. Levantei-me, voz firme. Ilusão? A avó Isabel amou Luísa por décadas, costurando sonhos em segredo. E sobreviveu, mas inspirou-nos. O que é ilusão é o medo que nos separa. Mariana tocou então Amor de Perdição de Camille, adaptada, versos de paixão que não se rende ao destino cruel. O silêncio caiu, quebrado só pelas notas, e vi lágrimas, não de repulsa, mas de reconhecimento. O tio, surpreendendo todos, confessou: a minha irmã, a tua tia-avó, amou uma mulher em Moçambique, nos anos 60. Morreu no exílio, fugindo do colonialismo. Enterrei a história por vergonha. O quarto ardeu em confissões, uma prima bissexual, um sobrinho trans. O psicólogo calou-se, envergonhado. O padre abençoou-nos, murmurando: Deus é amor em todas as formas. Saímos ao pôr do sol, o Alentejo dourado como pão quente, com abraços e promessas de visitas. O segredo explodiu, mas libertou fantasmas, disse Mariana no carro de regresso. Em Lisboa, o pai esperava com notícias. Juntara-se a um grupo de apoio para pais de filhos LGBTQ+, inspirado pela nossa coragem. É difícil, mas o mar ensina, ondas vêm e vão, mas o porto fica. Jantámos em família pela primeira vez, sardinha, vinho, risos misturados a silêncios curados. O primo João trouxe namorado, um arquiteto de Porto, e o gelo derreteu em toasts. Mas o verdadeiro teste veio em agosto, nas festas de São João em Porto. Mariana convidara-me para cantar com ela na Ribeira, um palco improvisado para milhares. É público, Ana. Dramático, como o nosso segredo. Subi, nervosa, o microfone pesado.
Cantei um fado meu, futuro tecido, sobre imaginar sem complicações, mas abraçar o caos. O público aplaudiu, fogos de artifício explodindo no céu como confetes de esperança. O pai, via videochamada, sorriu. Estou orgulhoso. Setembro trouxe chuvas suaves, lavando as ruas de Lisboa como lágrimas de alívio após a tempestade. A oficina prosperava, encomendas de painéis para o Museu do Azulejo, inspirados na nossa saga, e workshops onde casais pintavam as suas histórias. Mariana gravara um EP, Saudades Reveladas, com faixas dedicadas à avó Isabel, Carta Azul, um lamento piano sobre amores postais, Ondas de Luísa, um dueto imaginário com voz sintetizada. Lançámo-lo numa concha de fada em Alfama, lotada de amigos e família. O pai sentou-se na primeira fila, batendo palmas desajeitado, e a tia Rosa dançou um varino lento com o primo João. O romance entre nós aprofundava-se, como raízes de oliveira no solo alentejano, firme, nutridor, entrelaçado. Passeávamos pela costa da Caparica ao fim de semana, pés na areia branca, ondas lambendo tornozelos enquanto falávamos de filhos. A adoção, sonhávamos, uma menina com olhos como os teus, a aprender fado e azulejos. O Portugal legal facilitava, direitos iguais desde 2016, mas o emocional? Isso construíamos dia a dia. Contudo, a traição espreitava, sutil como névoa do Douro. Descobri por acaso, o tio Francisco, apesar da reconciliação, falara com um jornalista sensacionalista de um tabloide lisboeta. A manchete saiu numa manhã cinzenta, escândalo familiar, herdeira de azulejos em orgia lésbica, segredos do Salazar revividos. Falsidades grotescas, fotos manipuladas de nós em poses inexistentes. O pânico veio, clientes cancelavam, o pai recebia chamadas anónimas, Mariana era vaiada numa atuação em Coimbra. Confrontámo-lo em Évora, num café debaixo de arcos romanos. Porquê, tio? Após tudo? Ele baixou a cabeça, bengala tremendo. Medo de perder o solar para escândalos. Mas... errei. O jornalista prometeu limpar a família. Mariana, olhos flamejantes, tocou um fragmento de fado acusador. Traição é o pior veneno, mata devagar. Ele chorou, confessando solidão, viúvo, sem filhos, agarrado a tradições como âncoras enferrujadas. Perdoa-me. O solar é teu, Ana, se quiseres. Recusamos a herança material, mas oferecemos perdão. Venha à nossa boda. Seja padrinho de verdade. A crise mediática virou maré com apoio público. Ativistas da ILGA organizaram uma vigília no Rocio, com velas e azulejos pintados à mão. Celebridades como a fadista Carminho tuitaram solidariedade, amor não é escândalo, silêncio é. O tabloide retratou-se, e nós saímos mais fortes, com um documentário em planeamento pela RTP sobre amores esquecidos de Portugal. O outono trouxe calmaria. Viajámos ao Douro para a Vindima, colhendo uvas moscatel sob sol dourado, mãos roxas de sumo doce. Isto é o nosso futuro, disse Mariana, provando uma bago. Doce, com um toque ácido. O pai juntou-se, aprendendo a pisar as uvas em lagares de pedra, rindo como não o via desde a infância. Como o vinho, envelhecemos juntos. De regresso, planeámos a cerimónia, não casamento formal, mas uma união de soldados na Praia do Guincho, com fado, azulejos como altar e família inteira. Convites manuscritos em papel de linho, com motivos de corações mouriscos. Sem complicações, brinquei. Ela riu, com todas, mas nossas. O dia da união amanheceu perfeito, céu de novembro limpo como azulejo polido, vento do norte trazendo promessas de inverno suave. A praia do Guincho estendia-se selvagem, dunas de areia fina ladeando o Atlântico que rugia a aprovação. Montámos o altar com painéis de azulejos que pintáramos juntas, cenas de Isabel e Luísa misturadas a nós, mãos dadas em docas eternas, ondas de amor eterno. Flores de jasmim e alecrim do Alentejo adornavam, e uma mesa com pastéis de nata, queijos da Serra e vinho do Porto esperava os convidados.
A família chegara cedo, o pai, de fato azul marinho, ajudando a arrumar cadeiras, a tia Rosa, com um vestido florido e colar de filigrana, o primo João e o namorado, mãos entrelaçadas abertamente, até o tio Francisco, bengala na mão, olhos úmidos de redenção. Amigos de Porto e Lisboa enchiam o espaço, fadistas com guitarras, artistas com telas, ativistas com bandeiras discretas. Mariana apareceu primeiro, num vestido branco fluido bordado com padrões de ondas, cabelo solto ao vento, guitarra ao ombro. Eu segui, em azul cobalto como os azulejos da avó, com a fotografia dela no peito, presa como medalha. O oficiante, uma amiga rabina progressista de Lisboa, e quando a diversidade do país, leu os certos de poetas, Florbela espanca sobre amores que ardem sem se verem e Camões sobre destinos entrelaçados. Ana e Mariana unem-se não apesar das complicações, mas através delas. Como o fado, o vosso amor canta a dor e a glória. Trocamos anéis de prata trançada, gravados com saudade eterna, e votos. Eu prometo pintar contigo os azulejos da vida, sem segredos. Ela, canto para ti as saudades do futuro, que será nosso. O pai, padrinho relutante, ergueu o copo, às filhas que me ensinaram a navegar mares novos. Saúde! Rimos, brindando com vinho verde espumoso. Mariana cantou estranha forma de vida, voz elevando-se sobre as ondas, e todos se juntaram num coro improvisado, até o tio, batendo palmas ritmadas. O sol poente tingiu o céu de púrpura, como uvas maduras no Douro, e dançámos na areia, varinos alentejanos misturados a bailes de fado coimbrão, fogo de praia crepitando histórias. Não houve BKCH afinal, só uma manida suave, onde traições viram lições, segredos viram pontes. O futuro? Imaginado sem complicações ilusórias, mas rico em texturas reais. Uma casa em Sintra, com ateliê e estúdio. Viagens ao Brasil, rastreando descendentes de Luísa, talvez uma filha, adotada de um orfanato lisboeta, a aprender que amor é herança, não sangue. Enquanto as estrelas surgiam, Mariana e eu caminhámos pela beira-mar, pés na água fria. Explodiu o segredo, mas floresceu o nosso mundo, sussurrei. Ela apertou a minha mão, e continuará como o Tejo, eterno, serpenteante, belo. Naquele Portugal de 2025, onde leis protegem corações, devagar, aprendem, o nosso amor era o fado definitivo, melancólico, mas vitorioso.